Isso não parece com os outros. Paredes não vão impedir. Portas não vão impedir. Nada vai. Não posso. Paredes não vão impedir. Portas não vão impedir. Está vindo. Está vindo. Paredes não vão impedir. Parece que tem alguém em perigo. Aquelas coisas vão matá-la se eu não fizer nada. Ah!
Parece que tem alguém em perigo. Aquelas coisas vão matá-la se eu não fizer nada. Tá tudo bem, eu dei um jeito neles. Abre a porta, por favor. Eu preciso fazer umas perguntas. Obrigada. Você me salvou. Achei que eu ia morrer. Tá tudo bem. Se acalma. O que está acontecendo lá? Como é que eu vou saber? Se alguém deveria perguntar o que está acontecendo, sou eu. Olha só, acabei de chegar aqui. Eu tô ainda mais confuso do que você. Ah, é? Qual é o seu nome? É Sebastian. Sebastian Castellanos. Bom, então você não tá tão confuso quanto eu. Eu nem consigo lembrar meu próprio nome. Não sei que dia é hoje. Nem sei onde eu tô. Céus, o que tá acontecendo comigo? Olha, tenta se lembrar do que puder. Uma hora eu tava naquele escritório, sendo entrevistada por aquela médica asiática. E de repente, eu tô nessa cidade que eu nunca visitei, usando roupas que eu nunca vi. E tem um cara que diz que é meu marido, me falando pra fugir. Eu não sou casada, senhor. Nada disso é real. Não pode ser. Deixa eu perguntar uma coisa. Tô procurando minha filha. Ela tem 6 anos. Se chama Lily. Eu não vi nenhuma criança lá fora. Nada além daquelas coisas. Droga! 6 anos? Ah, sinto muito, senhor. Coitadinha. Perdida lá fora. Queria poder te ajudar. Eu também. Mas não vou desistir até encontrá-la. Então você acordou aqui há algumas horas? Horas, dias. Perdi a noção do tempo. A última coisa que lembro é estar naquele escritório, como falei. Que escritório? Precisava de dinheiro, daí respondi a um anúncio procurando pessoas para um estudo sobre o sono. Eles coletaram meu sangue, fizeram um exame físico e daí aquela asiática me fez perguntas estranhas o dia todo e... Não entendo o que está acontecendo. O nome Mobius significa alguma coisa para você? Acho que não. Mas não consigo me lembrar de muita coisa. O que pode me dizer sobre aquelas coisas lá fora? Não sei. Só sei que eles vão te matar se tiverem a oportunidade. Melhor manter a distância deles. Alguma ideia de onde surgiram? Aquele cara que disse ser meu marido começou a agir todo estranho. Ficou olhando por cima do ombro para uma coisa que eu não via. Daí, de repente, ele começou a gritar e a mudar. Tinha umas bolhas na pele. Foi horrível. Quando vi, ele estava tentando me matar também. Então, eles costumavam ser cidadãos normais. O que está fazendo eles mudarem desse jeito? Eu não sei de nada. Eu não posso ajudá-lo, senhor. Vou tentar entender isso.
Fica aqui, com as portas trancadas. Não é seguro lá fora. Eu não vou para lugar nenhum, com certeza. Mas obrigada por me salvar. Se precisa de algo da casa, vá em frente. Fique à vontade. Queria poder fazer mais por ela, mas encontrar a Lily é a melhor coisa para todo mundo aqui. Thank you.
tá vendo. Que frio. Que porra tá rolando? Tá vindo atrás de mim. Tenho que sair daqui. Droga, preciso da chave de acesso. Que porra tá rolando? Tá vindo atrás de mim. Tenho que sair daqui. Come on.
Talvez isso me tire daqui. Será que eu imaginei isso? Não. Isso foi... O que era aquela coisa? Foi real ou coisa da minha cabeça? Sebastian Castellanos. Detetive. O que essa merda tá fazendo aqui? Thank you.
Arquivo número 15. Entrevista com o detetive Sebastian Castellanos. Detetive, poderia me contar sobre aquele dia no hospital psiquiátrico Beacon? Eu já te falei umas 10 vezes. Vamos analisar mais uma vez. Isso parece mais um interrogatório do que uma entrevista. Por favor, detetive. Sou eu. Isso foi o aconselhamento que me obrigaram a fazer depois. Ele só estava usando uma técnica em mim ou sabia de alguma coisa que eu não sabia? Você não pode me manter aqui.
Beacon? Não posso ter voltado. Que porra tá acontecendo? Eram só lembranças? O que você quer? Sebastian, você está bem? Seus sinais vitais deram um salto repentino. Estava prestes a ter uma parada cardíaca. Eu vi Beacon. Estava lá de novo. Como é possível? Esse é um stem totalmente novo. Eu não sei. Mas sei o que vi. Meu Deus, só espero que não aconteça de novo. Já está ruim o suficiente aqui. Eu não quero ter que reviver o passado de novo e de novo. O lugar está tentando mexer comigo. Eu não posso me distrair. Eu tenho que achar a Lily.
Voltou, detetive? Não há nada de errado em ter cuidado. Mas você não pode evitar a luta para sempre. Talvez seja melhor adicionar algumas habilidades de combate. Thank you.
Mas o que é isso? São da Lily? Lily! Você tá aqui? É o papai! Pra onde ela foi? Lily, tá tudo bem. Sou eu. Droga. Tá legal, se acalma. Como eu entro aí? É a boneca da Lily. Ela esteve por aqui. Lily. Ah, meu Deus. Ela está em perigo. Alguém está atrás dela. Tenho que verificar os fundos. Ver para onde dá essa janela. Tá legal, Lily. Pra onde você fugiu? Hã?
Mas o que é isso? Outro sinal. Ótimo. Tô indo, meu amor. Aguenta firme aí.
furtividade já era. Vamos tentar de novo. Sangue de alguns dias. Tomara que não seja da Lily. Oh, graças a Deus. Pegadas. De quem será que são? Parece que ela parou aqui para se esconder. Ela deve estar naquele depósito. Menina esperta. Aposto que tem ótimos lugares para se esconder lá. Lily veio lá de cima. Ela provavelmente rastejou por aqui.
Eu tenho que passar. É uma menininha corajosa e esperta. Vai ficar bem. Só tenho que achá-la. Tenho que chegar lá de alguma forma. Talvez tenha um jeito pelo outro lado. Outra boneca. Mas cadê a Lily?
Ele, o assassino com a câmera. E o filho da puta pegou minha menininha. Eu tava tão perto. Droga! Se acalma. Pensa. Eu tenho que salvá-la. Nenhum sinal nesse comunicador. Tenho que achar outro jeito. O'Neill. Eu não sei se posso confiar nele, mas ele quer sair daqui tanto quanto eu quero achar a Lily. O'Neill, é o Sebastian. Pode me ouvir? Merda! Agora não! Talvez funcione melhor lá fora.
Aí está você. Mas cadê a Lily? Não posso deixar ela escapar de novo. Oh! Você! A menina! Cadê ela? Merda! Perdi ele de novo. Espero conseguir falar com o O'Neill. O'Neill, é o Sebastian. Ainda tá vivo? Digo, você ainda tá vivo. Ótimo. Conseguiu localizar o núcleo? Não. Mas sei quem pegou ela. E ele tem poderes diferentes de tudo aqui dentro. Mas perdi ele. Acho que posso te ajudar com isso. Captei uma frequência que nunca vi antes. Tá vindo da prefeitura. Ótimo. Onde fica isso? Olha pra cima. Vê um prédio com uma grande torre com um relógio? Sim. É ali. Caralho, como é que eu vou chegar lá em cima? É um pouco complexo. Volta aqui e eu posso te explicar. Beleza. Eu tô indo. Thank you.
Você não consegue ficar longe de mim, não é? Não há nada de errado em ter cuidado. Mas você não pode evitar a luta para sempre. Talvez seja melhor adicionar algumas habilidades de combate.
Você chegou bem aqui. Eu não sei se bem é a melhor palavra, mas é, cheguei. Agora, me fala como chegar na prefeitura. A Union foi construída com um tipo de área de bastidores para informantes da Mobius poderem observar secretamente as cobaias. A maioria dessas passagens ainda está intacta para desviar das fissuras em Union. Mas pedaços da cidade estão flutuando no ar. Como é que existem túneis? São passagens, não túneis. Quando você entra e sai dele, está basicamente mudando de fase. Nós chamamos de a medula. Está em uma camada separada do que você vê. Isso não faz sentido. Felizmente, não precisa fazer sentido. Só precisa funcionar. Mas é um labirinto. Se pegar o caminho errado, pode acabar do outro lado da cidade. Onde fica essa medula que vai me levar até a prefeitura? E quem é que inventa esses nomes ridículos? Vou marcar a localização da entrada. Fica no Refúgio Norte. Parece um computador normal, mas não é. Vou te dar a senha necessária para ativar. Quando entrar, siga o outro marcador até a saída B2. Deve te levar direto para a prefeitura. Você podia ter me dito isso pelo comunicador, né? Talvez. Mas daí não ia poder te dar isso. As passagens estão intactas, mas o colapso de Union danificou a infraestrutura. O comunicador diz que tem um vazamento de gás bloqueando o caminho para a saída B2. Você nunca sairia vivo sem isso aqui. Vazamentos letais de gás, né? Valeu por deixar o pior pro final, O'Neill. Com base no que vimos até agora, duvido que seja o pior que você vai encontrar. Você não tá ajudando. Tem que saber de mais alguma coisa antes de ir?
Oh, não. Thank you.
A propósito, como você sabia que esse sinal vinha do cara que eu falei? Meu comunicador enlouqueceu quando você tentou ligar antes. Alguma coisa estava causando interferência, uma frequência que eu nunca vi antes. E vinha do depósito em que você estava. Pouco antes de você ligar, o sinal desapareceu. E daí, bam, estava na prefeitura. Quando você disse que esse cara era poderoso e que eu tinha perdido? Bom, era lógico que ele era a origem do sinal. Que tipo de poderes estamos falando aqui? Ele invocou aquelas coisas como se controlasse elas. Daí ele simplesmente se teletransportou. Parece a última vez que estive no STEM. Mas todos em Union foram testados antes de serem colocados no STEM. Não deixaria um psicopata entrar. Bom, eu entrei. Eles não me testaram. Mas você não é um psicopata. Né? Por que você acha que ele decidiu ir para a prefeitura? Provavelmente tem a ver com um emissor de campo estável que ativamos lá. Caramba, o que é um emissor de campo estável? É uma máquina que estabiliza temporariamente uma área de um ambiente STEM se ele começar a desmoronar. Não chega nem perto de ser poderoso e eficaz como um núcleo, então só usamos para emergências. Ele não parece estar funcionando. É, mandamos o Harrison e uma equipe de segurança para ativá-lo quando chegamos. Espero que estejam bem. Talvez você devesse vir comigo. Se eu achar a Lily, podemos sair daqui juntos. Sem chance. Só saio desse refúgio se for pra sair completamente de Union ou se me obrigarem. E quem diabos é essa Lily que você fica falando? A Lily é minha filha. Ela é o núcleo. Não me admiro que esteja tão determinado a achá-la. Sua ajuda seria muito útil. Vou te ajudar daqui quando puder, mas não vou lá fora. Ela é só uma menininha. Eu sei, mas apelar pro meu lado emocional não é um bom jeito de me convencer de alguma coisa. Desculpa. Simplesmente não sou assim. É, eu percebi. Thank you.
Por favor, me perdoe pelo que eu fiz. Por favor, me perdoe pelo que eu fiz. Por favor, me perdoe. Ah, meu Deus, por favor. Eu sei que eu pequei, mas... isso não. Por favor, eu... por favor, me perdoe pelo que eu fiz. Por favor, me perdoe. Oi? Oh, meu Deus, por favor. Você tá legal? Por favor. Por favor. Por favor. Parecia que o padre sabia se defender.